Como é que vocês estão? Como é que tá o som aí embaixo? Tá legal? Tá legal? Tá legal? Glória a Deus. Gente, tudo começou bem lá atrás. O ano era 2002, mais ou menos, né, apóstolo? Quando eu pedi para Deus: Senhor, eu quero isso como meu ministério, eu quero rap como meu ministério. Só que para isso o Senhor tem que me mostrar uma igreja, alguém que abrace, um pastor, alguém que entenda, que aceite isso como ministério. E eu comecei a procurar algumas igrejas e nada, e nada. E um dia eu falei assim: eu vou visitar essa igreja, Templo Las Águias. É a última igreja que eu vou visitar. Se o Senhor não falar comigo hoje, eu desisto disso. E eu lembro que naquele culto o apóstolo falou, no final do culto ele pegou o microfone, e ele tinha ido num evento, Tribal Generation. Ele falou: irmãos, eu vi uma coisa lá, foi em Brasília, né, apóstolo? Que aconteceu, Goiânia? Minas Gerais. Aí o apóstolo falou: eu vi um negócio lá, um tal de hip hop, uns carçudos, uns caras de boné, eu quero isso na minha igreja. Glórias a Deus. E daquele dia para cá, irmãos, muita coisa aconteceu, e a gente vai conversar sobre isso no decorrer do evento. Glória a Deus! Para a gente subir, para mim, para você, para nós subirmos e morarmos com o Rei, é necessário passarmos por um processo. E é isso que fala esse som, que nós precisamos passar pelo aceitar a Cristo, conhecer a Cristo, entender que Ele é o melhor para a nossa vida, e só aí nós vamos mudar. Glória a Deus, vamos que vamos, DJ Jean. Oi, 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 mão lá em cima, Templo das Águias. É mais ou menos assim. Oi, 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 oi. Você precisa. A receita que cura o mal é mudar o caminho. Aceita que sem Jesus o mundo conduz a ficar sozinho. Aceita que a humildade é a capacidade de reconhecer. Aceita que o problema não está em tudo e sim você. Conheça que existe só um caminho, só um que leva pro céu. Conheça a paz que excede o entendimento e cruzou até Pinel. Conheça que existe um lugar onde vamos morar com ruas de ouro. Conheça o que te conhece e ouve sua prece e enxuga o teu choro. Sabe por quê? Você precisa. Você precisa. Você precisa. Você precisa. Você precisa. Você precisa. Que a merenda da alma do homem é o pão da vida. Entenda que a riqueza pra sua tristeza não é a saída. Entenda que foi por amor que lá no Calvário morreu pelos seus. Entenda que só pelo sangue vertido na cruz é que vamos ver Deus. Muda a direção, sua conversão te livra da morte. Muda que o ramo de arruda nunca te ajuda, isso não é sorte. Muda e através de sua mudança outros vão mudar. Muda e erga sua voz e grite pro mundo: Cristo vai voltar. Você precisa, vamos lá. Você precisa. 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 E digam oi, oi, oi. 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 E digam oi, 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 oi. Oi, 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 oi.
e digam: eu sou a geração de santidade, de santidade. Diga assim: eu vou. E diga assim: eu vou ganhar a cidade, ganhar a cidade. Glórias a Deus. No ano de 2002, nós lançamos um CD com o grupo Sinal Vermelho, do qual eu fiz parte durante 12 anos, eu e o Jean e o Andro. E nesse primeiro lançamento do CD nosso, nós criamos um evento junto com um apóstolo chamado Comunhão no Hip Hop. Nós não tínhamos noção, e até hoje acho que a gente não tem noção, do quão grande foi aquilo. Foram 6 edições desse evento. Teve, eu acho, acredito que no 4º ou 5º, nós tivemos mais ou menos umas 1.500 pessoas, mais de 100 conversões, meia tonelada de alimentos arrecadados. Gente, até hoje eu ouço testemunho de pessoas que se converteram nesse evento, de pessoas que começaram a cantar rap nesse evento, de gente que casou, se conheceu lá e hoje são casados, são pastores. E isso começou no Templo das Águias. Esse mover começou no Templo das Águias. Esse avivamento no meio do rap começou no Templo das Águias. E nós precisamos dar continuidade nisso, né, apóstolo? Glórias a Deus. Eu gostaria de chamar aqui no palco agora a minha grande participação da noite. Bruninha MC. Você não sabia que a Tereza cantava rap, gente? Essa música, ela conta 3 histórias, tá? A história de um presidiário, a história de uma mulher que sofria agressões do marido e a história de um viciado. Mas no meio dessa música tem alguém que dá uma ideia para eles e fala: você não está só. Quando o mundo diz para você, amado, que é o fim, eu digo, é apenas o começo, não é não? Solta lá, DJ Jean. Tudo aqui é escasso, pouco tem que preservar. E da janela da cela que eu consigo avistar uma rua ao longe, uma praça do rio, um menino empinando uma pipa do Brasil, onde se viu há 12 meses na espera. As árvores florescendo, minha segunda primavera. Fui acusado de roubo no mercadinho na vila. Como é que eu vou provar que eu tava em casa com a filha? Ontem eu vi no radinho que grampearam o prefeito. Foi comprovado o desvio, mesmo assim foi reeleito. Acreditar em justiça, meu irmão? De que jeito? Não tem como. Você não está só. Eu digo que é o começo, que é o começo, que é o começo. Eu digo que é o começo, que é o começo, que é o começo. Os madeirites não morrem, o teto todo furado. Essa noite choveu, nosso colchão tá molhado. Peraí, vou preparar um café pra vocês, fatiar pra render, um pão francês para 3. O mais novo pergunta do pai a toda hora: como que eu vou contar que me largou e foi embora? Preferiu a bebida, prostituição. Me bateu outro dia, quase perdi a visão. O soco foi muito forte, caí, não vi mais nada. Quando eu acordei, eu vi uma maca deitada. Toquei o rosto, inchada, fiquei desesperada. Foi quando a enfermeira disse que eu fui assaltada. Meu marido foi quem fez o relato e na vez dele disse: se abrir a boca eu te mato. Você não está só. Eu digo que é o começo, que é o começo, que é o começo.
é o crack, é o veneno. Minha mente é dela, o tempo todo desce a favela, mano. Entendo o jogo, paga com a vida, quem não paga com a nota. E eu tô de partida, fui atrás da minha cota. Carro em casa eu dissolvi, e com a fumaça eu vi sumir. A família, amigos, rapaz, decisão, mudaram meu nome pra noia, ladrão. Enquanto eu corro atrás da pedra, a morte corre atrás de mim. Escolhei um oitão, planejo o fim. Enquanto eu fui puxar o gatilho, uma voz ouvi dizendo assim: você não está só. Seu choro e clamor eu conheço. Se o mundo diz que é o fim, eu digo que é o começo. Que é o começo, que é o começo. Eu digo que é o começo. Que é o começo, que é o começo. Aí, ó. Valeu, Bruna. Deus abençoe. Durante esse período, durante esses 12 anos, com o sinal vermelho, nós pregamos em muitos lugares, cantamos em muitos lugares, viajamos. E nós entendemos uma coisa. A palavra, quando ela é lançada, ela nunca volta vazia. Diga assim: nunca volta vazia. Quando você fala para uma pessoa que Jesus ama ela, que Deus tem um plano na vida daquela pessoa, quando você dedica um tempo a isso, e que tempo precioso, saiba que quem age é o Espírito Santo. Quem faz, quem usa você é o Espírito Santo. Quantas vezes a gente cantava nos lugares, a gente saía de lá e aquela, sabe, aquela muvuca, às vezes a gente não conseguia falar com as pessoas. Mas depois de algum tempo, a gente ouviu os testemunhos. Cara, aquilo que você falou me tocou. Eu me converti naquele dia. Eu me reconciliei com Jesus naquele dia. Então, jovem, o que eu quero dizer para você, esse tema do evento, do nosso retiro, ele é um tema muito forte, excelência. O que é viver em excelência? É você dar o teu melhor. É você dar o teu melhor tempo, é você dar o melhor momento da sua vida. E o melhor momento é agora, que você tem força, que você tem gás, que você está cheio de energia. Só que o mundo, irmão, irmã, ele quer te enrolar, ele quer te enganar, entendeu? Ele quer que esse tempo que nós temos que dedicar ao Senhor Jesus Cristo, a gente gaste com internet, a gente gaste correndo atrás de, sei lá, de bebida, de mulher. Quando a gente tinha que estar correndo atrás das almas, né, indo atrás de falar de Jesus, praticando realmente o ID a que nós fomos chamados. Então, irmão, faça com excelência. Dê o seu melhor. Viva intensamente os seus dias. Os seus dias que você tem de força, de vitalidade. Eu tenho 33 anos. Às vezes eu quero fazer coisas e eu não consigo fazer, né? Me movimentar ou talvez cantar da forma quando eu tinha 15, 16 anos. O tempo passou. Então, que o tempo que você está vivendo agora seja um tempo intenso na presença do Senhor Jesus. Glória a Deus! Quem é pai aí? Quem tem filho? Quem tem filha? Agora a gente entende, né, não? Qual que é a responsa de você ser exemplo para alguém, né? A minha filha, amados, o meu pai, eu vou contar uma coisa para vocês. Meu pai, ele tem costume de ir no banheiro escovar o dente, e quando ele termina, está terminando de escovar o dente, ele dá uma escarrada assim, bem, bem forte, sabe? E eu me acostumei com isso. Meus irmãos se acostumaram com isso. E a minha bebezinha, ela ouviu um dia meu pai fazendo isso, e agora ela associou o vô a esse barulho. A gente falou: cadê o vô, Júlia? Ela faz... Cadê o vô, neném? E ela vê ele, ela faz isso.
Então, às vezes, a gente está fazendo coisas, a gente não tem noção, mas eles estão imitando a gente, né? Essa é a responsabilidade, nós sermos espelhos. E nós somos mais que 100% de influência na vida dos nossos filhos. E na vida dos seus amigos também, quem não é pai, né? Então, a nossa missão é de ensinar o menino no caminho que deve andar. Quando crescer, ele não se desviará dele. Ensina o menino. Vamos que vamos, DJ Jean. Ei, ô. Jesus nos ensinou.
Aplauda o Senhor Jesus. Glórias a Deus. Glórias a Deus. Irmão, nós temos visto aí muitas coisas acontecendo. Guerra, rumores de guerra, atentados terroristas. Pai matando filho, filho matando pai. Irmão matando irmão. A economia do jeito que está. A política nem se fala. E às vezes você pode se perguntar, será que Deus perdeu o controle? Quero te dizer que não. É o homem que a cada dia se corrompe mais. Então sabe o que nós temos que fazer? Esconder a palavra de Deus no nosso coração, para que ninguém roube. Esconder a palavra no nosso coração para ter paz, e nela nós teremos paz. Glória a Deus! Vamos que vamos. Aí, o evangelho oprimido, o presídio entupido, a maconha na praça, moleque já na cachaça, policiais sentam o dedo, mães cada vez mais cedo. Será que Deus perdeu o controle, irmão? Será? O mundão tá louco, tá embaçado, é treta, tiro, sangue pra todo lado, a iniquidade vem se multiplicando. Olha no planalto, o assalto tão roubando. Mano, tá no crack, só o pó. Vai, vendendo a própria roupa, passa a perna até no pai. Mina de 10 anos rebolando no funk, o moleque que desanda quando anda com a gangue na loucura. É tradição que família não existe, que o conteúdo é podre, quem já sabe não assiste. Pega o controle e muda de canal. Imagina Jesus volta no capítulo final. Deus não perdeu o controle. O homem que a cada dia se corrompe mais. Eu preciso ser separado e esconder tua palavra no meu coração pra ter paz. Deus não perdeu o controle. O homem que a cada dia se corrompe mais. Eu preciso ser separado e esconder tua palavra no meu coração pra ter paz. Pega o troco errado e não vai falar. E no fim do dia a caixa vai ter que pagar. Igrejas que pregam evangelho sorrisal, que só serve pra você quando tá mal. Compra como compra e não paga ninguém. Quando chega o cobrador, filhos sem respeito, pais não são exemplo. Passa a noite no boteco e pra família não tem tempo. Se não ama o parceiro, quem dirá o inimigo? Mansidão, que nada mexeu comigo, eu brigo. O controle está na mão do Todo-Poderoso. Esqueceu que ele falou que o mundo jaz notinhoso. Deus não perdeu o controle. O homem que a cada dia se corrompe mais. Eu preciso ser separado e esconder tua palavra no meu coração pra ter paz. Deus não perdeu o controle. O homem que a cada dia se corrompe mais. Eu preciso ser separado. Você também. Esconder tua palavra no meu coração pra ter paz. Aí, sangue bom. Deus não perdeu o controle de nada. Deus ainda está no controle da minha e da sua vida. Aplauda o Senhor Jesus. Galera, quem sabe aqui aonde surgiu, aonde começou o rap? Vai ganhar um CD, quem souber. Aonde começou? Na Jamaica. Por quê? Porque era para protesto. Acertou, acertou. Pô, uma salva de palmas, cara. Uma salva de palmas pro cara. Você já tem o CD, né? Dá de presente pra alguém, então, hein? Ó, cobra, cobra. Então, assim, o rap surgiu na Jamaica pelos chamados Toaster. Eles faziam protesto ali, na, né, viam as paradas erradas na rua e tal, em cima do caminhão, começavam a protestar sobre aquilo, depois começaram a jogar uma batida atrás,
E o rap foi tomando forma. Depois foi levado para os Estados Unidos através do DJ Cole Herc, se eu não me engano. Se eu errei, depois alguém me corrija. E tomou forma, a sua forma, nos Estados Unidos. E o rap faz parte do hip-hop. Quem sabe o que é hip-hop? É a união dos quatro elementos. Break, MC, B-boy e DJ. Então eu quero ensinar uma coisa para vocês aqui hoje. Diga assim, há tempo para todas as coisas. Glória a Deus. Então assim, o Guerra vai subir e vai cantar. Depois nós vamos dar um tempo pro break, tá? Então tem o tempo do break, tem o tempo do MC. Não tem? Diga. Beleza, gente? Então quando o Guerra estiver cantando, vocês escutem. Depois vai ter a dança, amém? Então eu quero receber aí, vamos ver, o pessoal tá vendo quem que nós vamos chamar lá. Gente, eu quero agradecer a oportunidade que o apóstolo nos deu, agradecer por esse projeto que nós estamos lançando aqui hoje, que é a Rap Church. O pastor vai falar mais um pouco sobre isso depois. Tem umas surpresas bem legais aí para vocês. A nossa igreja é a prepulsora do rap cristão, eu acredito, no Paraná, né? Então Deus tem feito e com certeza vai fazer muito mais através desse estilo, que é o estilo que domina hoje os guetos e as periferias, não é não? Não é não? Glórias a Deus. Glória a Deus. Paz seja com todos. Sei que o nosso tempo está um pouco passado, mas eu quero que você abra a palavra do Deus Todo-Poderoso, lá no livro de Daniel, no capítulo 5. Eu quero que o pessoal que está lá fora, eu quero que entre, por gentileza. Irmãos, eu tenho dificuldade em pregar com muita movimentação, então espero que você tome o teu assento e fique em paz. Em nome de Jesus. Daniel capítulo 5, nós iremos ler desde o versículo 1 até o versículo 8. Tem como colocar aqui no telão? Daí não precisa de luz. Daniel capítulo 5, versículo 1, eu não sei como é que está a tua tradução, mas na minha tradução diz assim: o rei Belsazar deu um grande banquete a mil dos seus grandes, e bebeu vinho na presença dos mil. E havendo Belsazar provado o vinho, ele mandou trazer utensílios de prata e também de ouro, que Nabucodonosor, seu pai, tinha tirado do templo, que estava em Jerusalém, para que bebessem neles o rei e os seus grandes, as suas mulheres e as suas concubinas. Então trouxeram os objetos de ouro que foram tirados do templo da casa de Deus, que estava em Jerusalém, e beberam neles o rei, os seus grandes e as suas mulheres e concubinas. Beberam o vinho e deram louvores aos seus deuses de ouro, de prata, de bronze, de ferro, de madeira e de pedra. Versículo 5, na mesma hora, apareceram os dedos de mão de homem, e escreviam defronte do castiçal. Na caiadura da parede do palácio do real, o rei via a parte da mão que estava escrevendo. Então se mudou todo o seu semblante do rei, os seus pensamentos o turbaram, a junta dos seus lombos se relaxaram e os joelhos bateram um no outro. Ordenou o rei em alta voz que se introduzisse os encantadores, os astrólogos e os feiticeiros e disse: o rei ao sábio da Babilônia, qualquer que ler essa escritura e me declarar a sua interpretação será vestido de púrpura e trará uma cadeia de ouro do pescoço. E será no reino o terceiro dominador. Então entraram todos os sábios do rei, mas não puderam ler a escritura, nem fazer saber ao rei a sua interpretação. Agora vai lá para o versículo 22. Mas tu, seu filho Belsazar, não humilhaste o teu coração, ainda que soubeste de tudo isto. Em vez disso, levantaste contra o Senhor do céu, pois foram trazidos os utensílios da casa dele perante ti. E tu, os seus grandes, as bebeste vinho neles. Além disso, deste louvores ao Deus de prata, de ouro, de bronze, de ferro, de madeira e de pedra, que não vem, nada ouve nem sabe, mas a Deus, em cuja mão está a vida e todos os seus caminhos, a ele não glorificaste. Então dele foi enviada aquela parte da mão e escreveu-se essa escritura que se escreveu, Mene, Mene, Tekel e Parsim, em algumas traduções está Ufarsim, esta é a interpretação daquilo, Mene, contou Deus o teu reino e acabou. Tekel,
pesado foste na balança e foste achado em falta. Peres, dividido foi o teu reino, e dado aos medos e aos persas. Pode se assentar em nome de Jesus. Glória a Deus. Eu queria, se alguém pudesse trazer uma água para mim, por favor. Amados, antes de eu iniciar a mensagem, eu queria saber se o Matheus está aí, algum tecladista. Eu tenho o costume, irmãos, de ministrar a palavra com o fundo. Matheus está ali, obrigado, Matheus. E a palavra que Deus tocou no meu coração, irmãos, meditando todos esses dias sobre Daniel. Quem aqui leu o livro de Daniel já, irmãos? Quantos aqui já leram? Glória a Deus. O livro de Daniel é um livro fantástico. Obrigado. E eu queria falar nessa noite contigo sobre a balança de Deus. Talvez eu poderia intitular essa mensagem com vários temas, mas eu queria intitular tão simples assim como a balança de Deus. Talvez se eu perguntasse aqui para muitos quantas pessoas que gostam de festa, talvez muitos, a grande maioria iria dizer que sim. E eu fico imaginando, irmãos, fazer uma festa sabendo que no meio dessa festa vai acontecer um grande desastre. Eu fico imaginando nós preparando uma festa, eu penso aqui que alguém que prepara uma festa não prepara pensando que vai ter um desastre na festa. Todos nós, quando vamos preparar uma festa, nós temos zelo com aquilo. Nós queremos fazer a melhor forma possível, na verdade nós queremos impressionar aqueles que vêm. Queremos que tudo seja perfeito, que tudo ocorra bem. E eu não fico imaginando alguém talvez fazer uma festa pensando que no meio da festa vai acontecer algo que vai entristecer a muitos. E eu duvido que se tem algum jovem aqui que não gosta, jovem, adolescente, gosta demais de festa. Todos nós gostamos de festa. E todos nós queremos que as pessoas vá para sua casa lembrando dessa festa e que passe anos. Eu lembro de festa, irmãos, que de quando eu era pequeno. Festas agradáveis de família, lembro de festa também que eu fui. Depois da minha conversão, onde eu fiquei muito impactado, porque as festas que outrora eu participava, existia maconha, existia tubão e era isso a noite toda. Mas quando eu fui a primeira vez numa festa cristã, eu achei maravilhoso. Eu vi que não precisava nada daquilo para satisfazer, nada daquilo para que a gente viesse tirar a pira, não precisava nada disso. Mas agora pense comigo, lendo aquilo que nós lemos no texto, imagine nós realizar uma festa e algo acontece inesperado e assustador. O texto que nós lemos aqui narra que isso aconteceu com o rei da Babilônia, rei chamado Belsazar. E daí você pergunta, pastor, quem foi esse rei chamado Belsazar? Verdade é que, irmãos, como diz ali em Daniel capítulo 5, versículo 2, 11, 18 e 22, nós vemos que Nabucodonosor era mencionado como sendo o pai de Belsazar. Mas Nabucodonosor, ele não era o pai de Belsazar, segundo aquilo que nós estudamos perante a história, a arqueologia, mas apenas é relatado na Bíblia como pai, porque os escritores bíblicos, no tempo da Idade Média, eles mencionavam como filho para pessoas que eram seus ancestrais. Por exemplo, talvez um avô teu poderia ser chamado seu pai. Até porque nós podemos ver, irmãos, que essa palavra, ela não existia, avô, na língua deles. E nós podemos ver também o exemplo de Jesus, que Jesus foi identificado como o filho de Davi. Mas Jesus não era filho de Davi, mas ele foi mencionado, porque eram seus ancestrais. Então, na história arqueológica, o irmão diz que esse rei chamado Belsazar, ele não existiu, ele estava estudando arqueologia. E diz que esse rei, ele não existiu, que o último rei da Babilônia foi chamado Nabunido. Esse rei Nabunido, irmãos, ele reinou depois de Nabucodonosor, 24 anos depois. E então, anos depois, buscando os tabletes da arqueologia do Egito, descobriram que Nabunido tinha um filho, e esse filho era chamado Belteshazzar, que seria esse camarada aqui, Belsazar. E como eu falei, o vocabulário caldeu, ele não tem essa palavra chamado avô. Por isso, a Bíblia, quando você lê aqui, talvez você vai entrar ali, opa, o pastor pregou heresia. Não, ele não era pai, Nabucodonosor não era pai de Belsazar. Ele era avô. Significa então que
Belsazar era seu neto. Apenas Nabonido, então, sendo pai de Belsazar, não mencionado no texto, ele era genro de Nabucodonosor. Então, o rei Nabonido, alguns anos após a sua posse do rei da Babilônia, então ele se transfere, porque ele é um camarada meio preguiçoso, segundo o que foi descobrido na arqueologia. Ele foi para Temã, na Arábia, e lá em Temã ele pegou e falou bem assim: olha, deixa com que o meu filho, Belsazar, cuide e governe a Babilônia. E aqui então eu quis entrar todo esse relato para que você entendesse quem era esse camarada chamado rei Belsazar. Irmãos, confesso para vocês que, estudando durante esses dias sobre essa história, eu não tinha ouvido alguém pregar sobre essa passagem de Mene Mene Tekel Upharsin. Apenas eu ouvi um rap uma vez, o Rafa também canta no rap, e uma vez no comunhão do hip hop, os meninos cantavam Mene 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 Tekel Upharsin, Mene Mene Mene, tinha um rap. E daí, estudando, olhando a história, eu descobri algo muito fantástico. Eu descobri que, ao mesmo tempo, a misericórdia de Deus, e ao mesmo tempo, eu vejo também o juízo de Deus. Como nós vemos, irmãos, voltando à Bíblia, diz que esse rei, Belsazar, deu uma festa, e essa festa não foi de acordo com o planejado. O texto que nós lemos relata-nos coisas extraordinárias, porque uma festa ela é interrompida com uma mão a escrever uma inscrição na parede, que ninguém conseguia traduzir. A inscrição dizia então, Mene Mene, Tekel, Upharsin, ou Upharsin. Toda aquela festa, então, que estava em meia alegria, terminou o medo e veio dar lugar, então, à alegria. Imagine, então, verem apenas uma mão escrevendo na parede. Irmão, você consegue imaginar uma mão, apenas a mão, você numa festa de 15 anos, teu pai numa festa linda e, de repente, uma mão aparece na parede? Eu creio que nós sairíamos todos correndo. Eu creio que nós ficaríamos também como esse rei, com seus joelhos trêmulos, apavorados. E amados, o problema aqui eu quero deixar bem claro que Deus não é contra a festa. O problema não é e nunca foi a festa, nunca será. Mas o pecado e o descaso de Deus com Deus, esse sempre será. O nosso pecado, esse sempre será. E essas festas, irmãos, não eram como as nossas, que duram em torno aí de 10 horas, muito, né? Quanto tempo dura uma festa, irmãos? Me ajudem. 4? 5? Quem falou 8? O Chitone já vai além. Misericórdia, Chitone. 4, 5 horas uma festa, irmãos. Mas essas festas, irmãos, tinham duração de 7 dias ou mais. Pois esses banquetes pródigos eram costume do mundo antigo. Tanto que se você olhar lá no livro de Esther, capítulo 1, versículo 3 e 4, você vê que o rei, chamado Assuero, ele dá uma festa que dura 180 dias. Você consegue imaginar? Imagine, irmãos. Quantos dias vocês estão no retiro? Vai fazer 5 dias amanhã. E já é maravilhoso. Imagine você poder passar no retiro 180 dias. Quem gostaria aqui? Digam glória a Deus. Mas eu tenho uma boa nova para você, que no céu nós vamos passar a eternidade retirando com Cristo. Mas a festa desse camarada chamado Belsazar não era uma festa, irmão, como as nossas. Talvez com Coca-Cola, com pizza. Não era uma festa, irmão, como os piadinhos lá no bairro. Vamos fazer uma festa, fazer um Mac Favela. Mac Favela, irmãos, que eles ajuntam, cada um pega um troquinho e eles pegam, compram lá uma linguiça, um tomate. É só o nome, irmão, porque o pessoal lá é meio entojado. Quero comer perdigão, quero comer coisa boa. Mas eles dão o nome de Mac Favela. Mas a nossa festa é diferente do que essa festa que Belsazar fazia. Essa festa, irmãos, era uma festa onde a orgia corria solto. As sacerdotisas que eram convidadas para vir nessa festa não eram sacerdotisas, eram prostitutas nessas festas. Existia nessa festa, irmãos, pedofilia, sexo com criança. Existia zoofilia, sexo, irmão, com animais. Existia, irmãos, tanta besteira, necrofilia, sexo com mortos. A Bíblia declara o texto, mas além do texto, irmãos, tem muitas coisas ainda que vai além. Talvez muitos olhem a história e falem, nossa, Deus pesou a mão sobre esse camarada. Mas a verdade é que esse camarada desafiou a Deus. E dura coisa é quando nós desafiamos a Deus. Mas então, no meio da festa, então, vem o desastre. A mão aparece na parede, escrevendo algo. Amados, a Bíblia diz, ela nos informa, que ao homem está ordenado morrer apenas uma vez. Aí, então, vem o juízo. Mas mesmo assim, em alguns casos, extremo pecado, como esse,
Deus então antecipa o juízo dele. Deus então antecipou o juízo dele, como você já sabe, em Sodoma e Gomorra. Você lembra da história, não precisa falar. Deus antecipa então também o juízo dele com Ananias e Safira. E agora nós vemos também, irmãos, aquilo que nós estamos falando nessa noite, com esse rei chamado Belsazar. Em alguns casos, o pecado ele é tão pesado que a balança de Deus, irmãos, ela tem que agir. Em alguns casos, como em Sodoma e Gomorra, o pecado já tinha ultrapassado o terceiro céu. Já estava alcançando as narinas de Deus, Deus não suportava mais o cheiro do pecado. E assim aconteceu com esse homem também, Belsazar, Deus não suportava mais. E verdade é, irmãos, que todos nós, queremos ou não querendo, todos nós estamos sendo pesados na balança de Deus. Eu e você, nós estamos sendo pesados na balança justa de Deus. E a balança de Deus não precisa de ferimento, irmãos. A balança de Deus, ela é eficaz. A balança de Deus não é como as mulheres, às vezes, que vão na farmácia. Às vezes eu vou com a pastora fala, ah, essa balança está estragada. Toda vez a balança está estragada, irmãos. Mas a balança de Deus, ela é justa. A balança de Deus, ela pesa para todos. E a balança de Deus vai ao ponto de nos pesar de forma integral. Deus pesa as nossas atitudes, Deus pesa os nossos pensamentos. Deus pesa as nossas intenções mais profundas do coração. Deus pesa os nossos sentimentos. Como o salmista Davi fala em Salmo 139, Senhor, se eu for para o mais alto monte, ali o Senhor está. Se eu descer ao mais profundo abismo, ali o Senhor também está. Meu amado, não importa onde você esteja, Deus está contigo. Como nós cantávamos com as torcidas organizadas antigamente, pode correr, mas não pode se esconder. Pois aonde você for, Jesus vai atrás de você. Aonde você for, Jesus está. Não pense você que você escapa. E o texto que lemos informa-nos que esse rei, chamado Belsazar, deu uma grande festa no seu reinado a 1000 dos seus grandes. Ali estavam governadores, talvez estava Dilma, talvez estava Silvio Santos, talvez estavam, irmãos, tantas pessoas, capitões de guerra e etc. E a Bíblia fala que esse rei bebeu vinho na presença dos 1000. E o verso 2 começa dizendo que havendo Belsazar provado o vinho. E aqui eu quero entrar no parênteses. Salomão diz em Provérbios, no capítulo 20, verso 1, que o vinho é escarnecedor, e a bebida forte, alvoaçadora, e todo aqueles que neles errar, nunca será sábio. Nunca será sábio. Nunca será excelente. O Espírito do Senhor a toda hora nos convida, como Paulo fala, não vos embriagueis com vinho onde há contenda, mas enchei-vos do Espírito de Deus. Tem jovens ainda que vêm perguntar acerca do vinho. Apóstolo, tem jovens que ainda não aprendeu. Ah, muitos vêm falando, ah, mas Jesus transformou algo em vinho. Por que que eu não posso beber? Eu te pergunto, você acha que Jesus transformou água no mesmo vinho que tem no mercado chamado Campo Largo? Você acha que Jesus transformou a mesma água em vinho que diz lá em Provérbios 23, 31? Aonde Salomão fala, não olheis para o vinho quando ele se mostra vermelho. Quando ele resplandece no copo e se escoa suavemente, no seu fim morderá como a cobra, e como o basilisco picará. Os teus olhos verão coisas estranhas, e tu falarás perversidades. Ou serás como se deita no meio do mar, e como que se dorme no topo do mastro. E dirás, me espancaram, e não me doeu nada. Bateram, e eu não senti, e quando verei a despertar, ainda tornarei a buscá-lo outra vez. Olha o que a Bíblia está falando, irmãos. Olha o que Salomão está falando. O camarada toma um gole de vinho. Aquele que se escoa vermelhinho no copo. E no outro dia, irmãos, ele não sabe nem o que fizeram com ele. Outro dia ele não sabe nem o que aconteceu com ele. Me bateram, me espancaram. E não sei o que fez comigo. E ainda quando voltei a despertar da ressaca, eu volto a beber. E eu vou além, como o Edson falou um dia. Se você quiser beber vinho como o que Jesus transformou lá nas bodas Caná da Galileia, se você fazer os milagres que ele fez, então você pode beber. Vamos combinar assim. Se você fizer os milagres que Jesus fez, então você pode beber. Mas a verdade é que eu tenho toda a convicção do mundo que Jesus não tinha transformado água nesse mesmo vinho no qual Salomão está citando. Uma vez na empresa eu era vendedor, eu ganhei uma cesta de queijos e vinhos. E de repente todos na empresa vinham, falavam, o que você vai fazer com esse vinho, você não bebe. Eu falei, não bebo, mas eu vou jogar fora. Todo mundo queria vinhos importados, uma cesta caríssima. E eu cheguei em casa, a primeira coisa que eu fiz foi descer no ralo. Tem gente que tem dúvida acerca dessas coisas. Quando eu me converti, irmãos, eu vi reportagens que o vinho era bom. E confesso aqui, meu pecado, que até então leigo, eu
ouvi essa reportagem, Globo Repórter, então fui no mercado e comprei vinho porque falava que era bom pro coração. Irmão, balela, bom pro coração é Jesus. O resto é história fiada. Mas verdade é que eu, todo dia antes do meu alimento, eu tomava uma colher achando que aquilo era bom. E de repente, um dia eu estava orando, Deus falou bem assim, o Zé Pilindo está na tua geladeira, tira ele de lá. Eu falei, misericórdia. Tem jovens com Zé Pilindo ainda na estante e na geladeira, tira de lá, jovem, pelo amor de Deus. Tire o Zé Pilindo da sua geladeira. Não deixe lá nem para fazer sagu, irmãos. Uma vez eu estava na empresa e daí fui me alimentar e eu perguntei para a mulher, essa sobremesa tem vinho ou não? Ela, por quê? Eu falei, porque se tiver vinho eu não como. Mas por que você não come? Porque não condiz comigo. Ela falou, tem vinho. Eu falei, muito obrigado. Muito obrigado. Não quero. Ah, vamos fazer carne com um molho temperado de cerveja, irmãos. Vá para bem longe, eu não vou comer. E tem mais, irmão, cerveja sem álcool. Isso daí é pegadinha do malandro para você. E aí é pegadinha do malandro. Pare com essa história, irmãos. Cerveja sem álcool, camarada toma lá na praia, ainda posta, coloca no Facebook. Está escandalizando um monte de gente, pessoas estão indo para o inferno por causa de você. Ah, é 0% de álcool que eu posso beber. Para, irmãos, para. Outro dia você vai querer provar que tem álcool também e você vai cair na pegadinha do malandro mesmo. Vai virar o bonezinho assim, yeah, yeah. Irmãos, para. Para. Mas voltando à mensagem aqui. A Bíblia fala que depois de beber muito, possivelmente muito vinho, o rei lhe deu uma ordem. Tragam os utensílios sagrados que meu pai trouxe do templo de Jerusalém. O rei, sem nenhum temor, quis humilhar o Deus de Israel. O Deus não se importou, esse homem, esse rei, não se importou que Deus estava na festa. Começou a beber vinhos nos vasos sagrados. Irmão, esse camarada não teve temor. Os utensílios que foram roubados, irmãos, de Jerusalém. Então ele traz para a festa dele na Babilônia, achando que ia ficar tudo tranquilo. Eu não sei quantos dias que essa festa já estava rolando quando aconteceu isso. Talvez 3, 4 dias, talvez até mais. Mas aqueles vasos e copos eram apenas para serem utilizados no templo sagrado e não para serem usados em outro lugar. Salomão dizia, o princípio da sabedoria é temer a Deus. E esse camarada não temeu. E tem pessoas que ainda não estão temendo. E ainda eu vou também além, irmãos, tem muitos jovens, homens, metendo a mão em vasos, melhor em vasas, que são sagrados a Deus. Tome cuidado. Tome cuidado. Não pense você que quando você fica dando em cima de uma menininha, que você não está dando em cima da menina dos olhos de Deus. É do templo do Senhor, irmãos. Esse rei pegou, irmãos, e zombou de Deus. Ah, eu vou trazer, acho que eu vou apavorar aqui com essas taças de ouro e de prata. Manda trazer tudo lá, tentando escarnecer Deus. Da mesma forma, irmãos, é nos dias de hoje. Jovem, pare de colar chicletes embaixo do banco da igreja. Pare, cuide da igreja. Não vá no banheiro e joga papel no chão. Você quer ter o espírito excelente como? Pare. Fomos lavar as cadeiras esses dias, irmãos. Eu, a Bélia, a irmã dela e a pastora. Encontramos um monte de chicletes, banco novinho, irmãos. O banco que a própria pessoa compra com o dízimo e oferta. Mas não tem o direito mais, porque eu entregou a Deus. Não tem mais o direito de fazer nada. Apenas de usufruir daquele assento. Mas verdade é que quando alguém começa, sem nenhum temor a Deus, a fazer tudo o que desagrada a Ele, o prato da balança de Deus então começa a pesar. E aí que entra o grande cuidado. O verso 4 mostra que depois de beberem muito vinho nos vasos sagrados, ainda por cima eles davam louvores aos deuses de ouro, de prata, de madeira, de ferro e de pedra. Como diz lá Salmo 115, deuses que têm olhos, mas não vê, deuses que têm boca, mas não fala, têm nariz, mas não cheiram, têm ouvido, mas não ouve, têm pés, mas não andam, têm mãos, mas não apalpam, nem som algum sai da sua garganta. E daí o salmista Davi fala no versículo 8, torne-se semelhante a eles todos que os fazem e todos os que neles confiam. E daí você olha para mim e fala, ah, pastor, mas eu não sou nenhum idólatra, eu não acredito em imagem de escultura. Mas eu quero dizer que todas as vezes que você coloca algo acima de Deus, você está idolatrando. Quando você coloca o teu ministério, quando você coloca o teu trabalho, quando você coloca a tua soberba, ah, eu não levo desaforo para minha casa, então você é um idólatra. Quando você toma uma ação dessa, você é um idólatra.
Quando a camiseta do teu time lá da Império, da Fúria Independente, do Fanático vai além da camiseta, que era pra você estar com a mensagem de Cristo, você é um idólatra também do teu time. Para com isso. Tudo aquilo que nós colocamos em primeiro lugar antes de Deus é idolatria. Tudo aquilo. E Jesus, ele menciona lá em Mateus 6,33, busca em primeiro lugar o reino de Deus e a sua justiça e todas as demais. Deus vai acrescentar na tua vida. E porque ainda tem muitos que estão buscando dar o primeiro lugar para as outras coisas e não para Jesus? Por que muitos estão ainda nessa fase? Mas voltando ao texto, perante a situação que estava ocorrendo, Deus intervém, como lemos no início. Uma mão escreve na parede, mene, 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 tekel, parsim. Pesado foste na balança e achado em falta. Dividido foi o teu reino, excedeu aos medos e aos persas. O reino desse homem estava prestes a chegar ao fim. No final desse dia ele morreu. Irmãos, imagine você fazer uma festa, você já estava preparando essa festa para a tua morte. Foi isso que aconteceu com esse rei. A Bíblia fala que depois de acontecer esse fato que a mão escreveu na parede, ele então chegou ao fim dele. Muitos foram os homens que, ao serem pesados na balança e achados em falta, lhes foi tirado o que tinha recebido com permissão de Deus. Irmãos, quando nós somos pesados na balança, aquilo que é por direito nosso, aquilo que é promessa que Deus deu para nós, é tirado de nós. E pastor, como que eu sou pesado na balança? De várias formas. Não somente fazendo festa e se contaminando com orgias, como aconteceu com esse rei. Mas muitas coisas ainda que jovem, você está no pecado e não consegue abandonar. Lembram de Saul? Esse camarada foi pesado na balança. Perdeu o seu reinado para Davi. Lembram de Esaú também? Perdeu também o seu reinado. Perdeu a sua primogenitura para o seu irmão. Para Jacó. Lembram de Judas? Esse camarada, o traidor, foi pesado também. Não queira ser pesado na balança de Deus. Amados, todos que correm o risco de ser achado em falta, correm o risco também de perder a permissão de Deus, as bênçãos de Deus. Correm o risco de perder a salvação, irmãos, que é o mais importante. A salvação, irmãos, é o mais importante que você pode ter nas tuas mãos. Não perca ela por nada. Irmãos, vamos ser mais racionais. O culto é racional, amém? Vai passar o retiro, eu quero perguntar para você como é que vai ser a tua quarta-feira. Nós costumamos falar, irmãos, que o crente nasce na segunda. Porque segunda não tem culto. Para quem tem emi, tem esse alimento. Como é que vai ser depois do retiro? Você veio aqui, você pulou, você dançou, você chorou, você foi ministrado, um foi batizado no Espírito Santo. E como é que vai ser a quarta-feira, quando você estiver na tua casa? Por isso, seja, irmãos, racional com Deus. Seja razão. Porque razão, ela é eterna. Jesus é eterno. A emoção é passageira. Pare com as coisas emocionais. Eu trabalhava na Nilco e lá tinha um encarregado que trabalhava lá cerca de 12 anos, ganhava muito bem. E de repente, irmãos, ele era casado, tinha família, ele se envolve com uma menina do setor dele. Esse camarada não tinha quarta série, mas ele, durante a sua experiência, muito tempo, bagagem de empresa, ele foi levado encarregado, o pessoal gostava dele. E por 5 minutos de emoção, ele perdeu tudo que tinha. Ele ficou com essa menina na empresa, teve relação com ela na empresa. A sua esposa descobriu, separou. A empresa descobriu, mandou ele embora sem justa causa. O marido da menina descobriu, foi lá com uma arma para matar ele. 5 minutos. 5 minutos. Uma relação de 5 minutos. Ele perdeu tudo. Foste pesado na balança. Foste pesado na balança. Daniel, no verso 22, ele explica a razão desse julgamento de Deus. E tu, seu filho Belsazar, não humilhaste o teu coração, ainda que soubeste de tudo isso. Nessa frase aqui nós encontramos, irmãos, 2 erros graves que esse homem teve, que levou ele a errar dessa maneira. A primeira foi que ele não humilhou-se o seu coração perante Deus. E a Bíblia fala que todos aqueles que se humilhar perante Deus será exaltado. Segundo, que ele não aprendeu com a história do seu predecessor Nabucodonosor. Ainda que ele soubesse de tudo. E isso, irmãos, eu estou para dizer que acontece nos dias de hoje também. Hoje a igreja evangélica cresce, mas a nação não muda.
Muitos estão como esse rei, as pessoas estão entrando para um evangelho, o evangelho da conveniência, aonde se ouve muito, se prega muito e vive tão pouco ou quase nada. E assim foi com esse camarada, irmãos, porque ele teve, irmãos, exemplos dentro da sua própria casa. Ele testemunhou as obras de Deus dentro do seu próprio lar, mas desprezou. Tem pessoas aqui que Deus está falando que já era para estar muito além. Tem crente aqui que já era para estar ensinando. Tem crente aqui que já era para ter largado esse pecado há muito tempo. Tem crente aqui que já era para sair da chupetinha que o apóstolo tem que dar na boca. Ainda está como um nenezinho ainda, sabe? Nível raso. Nível raso. Não seja um crente nível raso, irmãos. Já era para você estar ensinando, já era para você estar ganhando almas, mas muitos ainda estão esquentando o banco. Ouviram tantas coisas. Belsazar, esse rei, ele era da família real. Seu avô, então, Nabucodonosor, foi convertido a Deus após ter recusado por muitos anos. Então, o rei Belsazar presenciou todos os acontecimentos relatados, creio eu, no capítulo, do capítulo 1 ao capítulo 4 de Daniel. Eu creio que esse homem, ele deveria ter uma idade parecida com a de Daniel. Ele viu o testemunho de Daniel, dos seus amigos, lembra dos amigos na fornalha? Sadraque, Mesaque, Abednego. Belsazar, ele viu tudo isso, irmãos. Viu quando Nabucodonosor, seu avô, foi arrancado do trono para se tornar um animal, até que seu coração foi humilhado, então convertido. E eu pergunto aqui, quantas coisas você já viu? Quem aqui já viu alguém ser curado na igreja? Irmãos, quanto milagre nós já vimos? Quantas coisas, quanto testemunho podemos falar aqui? Eu sou um milagre, irmãos. Eu me batizei no dia 14 de agosto de 2005. No dia 21 de agosto de 2005, era para mim ir para a igreja. Eu não fui para a igreja, eu fui jogar bola. E aquele dia Deus falou, não, você tem que ir para a igreja. E então me acidentei jogando bola e machuquei meu menisco e ligamento. E fiquei 6 meses afastado da empresa usando tala, porque eu desobedeci a Deus. Ah, mas futebol é pecado? Não é pecado. Mas eu estava idolatrando, ele estava em primeiro lugar na minha vida. Então é um pecado. Tem muitos que dia de culto estão jogando bola, marca horário para jogar bola no horário do culto. Às vezes o teu pastor precisa de você. Talvez uma alma que entrou aquele dia vai ser alcançada através da tua vida. Talvez do chão que você limpa, aquela pessoa que entrou pela primeira vez na igreja vai ver o chão limpo e ela vai ficar impactada, ela vai entregar a vida a Jesus. Mas você faltou nesse dia. E então essa alma não foi alcançada. Você foi jogar bola. Você teve outros interesses. Você teve uma festa para ir. Irmãos, no dia do meu aniversário, dia do aniversário da minha mãe, eu não quero saber, no dia do meu aniversário, 27 de agosto do ano passado, eu falei, nesse dia eu quero pregar, eu quero ficar o dia todo no meu quarto, trancado, eu quero me entregar para Deus. O maior presente Ele me deu, que é a vida eterna, como não ser grato a esse Deus? Mas às vezes nós trocamos esse Deus, irmãos, por tão pouca coisa. E assim foi com Belsazar. Apesar de conviver com verdadeiros testemunhos a respeito de Deus, ele tapou os seus ouvidos, fechou os seus olhos e endureceu o seu coração. O rei Belsazar cruzou a linha da ira de Deus naquela mesma noite e pereceu porque estava no pecado. Não queira ultrapassar a linha da ira de Deus. Não queira ultrapassar a linha, o limite da ira de Deus. Esse rei não era humilde. Não quis aprender sobre as coisas de Deus. Exaltou-se acima do Deus de Israel. Profanou os utensílios sagrados da casa de Deus. Adorou ídolos. Se recusou a adorar a Deus, o Todo-Poderoso, o Criador do céu e da terra. Viveu no pecado. Viveu no erro. Isso é uma loucura. E caiu nas mãos do Deus Todo-Poderoso. E a horrenda coisa é cair nas mãos do Deus Todo-Poderoso. A falta de humildade dá lugar à soberba. E a consequência é a cegueira que leva à queda. Lúcifer então cegou porque o seu coração foi achado ou pesado soberba. Todo aquele que se exaltar será humilhado. Esse homem foi orgulhoso. O primeiro pecado, irmãos, que aconteceu. Pecado de Lúcifer. E assim aconteceu com esse homem, então ficou pesado na balança. O pastor Irã falou aqui na pregação de ontem, se eu não estou enganado, que a obediência leva à experiência. E eu digo que a desobediência leva à morte, porque é o seu salário. O salário do pecado é? O salário do pecado é? Tem duas pessoas que estão respondendo, o resto estão tudo dormindo. Este rei, irmãos, ele tinha conhecimento do poder de Deus. Talvez você também tenha.
Mas mesmo assim, devido à sua soberba, ao seu orgulho, ele afrontou a Deus de uma forma deliberada, não se importou para nada. E eu quero pensar também, irmãos, nessa noite com você, o que aconteceu com o predecessor desse rei, o grande rei Nabucodonosor. Pastor Irã falou algumas coisas, mas eu queria ler contigo lá no capítulo 4, versículo 29 ao 33. Capítulo 4, verso 29. Ao caso de 12 meses, passeando o rei sobre o palácio real da Babilônia, ele disse: não é esta a grande Babilônia que eu edifiquei para a casa real, com a força do meu poder e para a glória da minha majestade? Olha o que o Nabucodonosor está falando aqui. Ainda estava a palavra na boca do rei quando desceu uma voz do céu: a ti se diz, o rei Nabucodonosor, passou de ti o seu reino. Serás tirado dentre os homens e a tua morada será como os animais do campo. Far-te-ão comer erva como os bois e par-se-ão sete templos sobre ti, até que conheças que o Altíssimo tem domínio sobre todo o reino dos homens e o dá a quem quer. Versículo 33. Na mesma hora se cumpriu a palavra sobre Nabucodonosor e foi tirado dentre os homens e comia erva com os bois. E o seu corpo foi molhado do orvalho do céu, até que lhe cresceu o cabelo como as penas da águia e as suas unhas como as das aves. Quando o rei Nabucodonosor começou a se exaltar-se, Deus então permite uma voz suave dizendo: ei, passou de ti o teu reino. Ei, passou de ti o teu reino. E então no verso 30 ele diz: esse rei, grande Babilônia que eu edifiquei, olha a soberba do camarada aqui, com a força do meu poder e para a glória da minha magnificência. Este homem passou pela experiência, irmãos, de viver durante 7 anos como um animal, crescendo pelos e unhas como lemos, pastou sempre com a cabeça para baixo, a fim de, no final dos seus dias, aprender a ter respeito pelo Criador de todas as coisas. Sabe aquela história que nós falamos tanto? Que muitos falam, não é bíblico, mas deveria ser. Vem pelo amor, não? Vem pelo amor, não pela dor. Mais ou menos foi o que aconteceu com esse camarada. Ele não quis vir por amor. Ele já tinha visto o que Deus tinha feito com Sadraque, Mesaque e Abednego. Ele já tinha visto o que Deus estava fazendo na vida de Daniel, mas ele não se rendeu. E então, a dor pesou sobre ele. Amados, tudo que temos ou podemos fazer é sem dúvida apenas pela graça e misericórdia de Deus. Não pense você que você é alguma coisa. Não pense você que o teu ministério, irmãos, é você que faz. Se não for pela graça de Deus, irmãos, abandone. Quantos aqui já perguntaram para Deus se Deus está feliz com o seu ministério? Muitos aqui já era para ter aberto igrejas, irmãos. Muitos aqui já era para ser missionários. Muitos aqui, irmãos, já era para estar na favela pregando o evangelho. Muitos aqui era para estar muito além, irmãos, do que está. E então Deus pega o Nabucodonosor, Deus tira esse miserável das cinzas e o assenta à mesa com os príncipes. Mas também, se assim entender, coloca os reis a pastar no meio dos animais, como fez com esse rei. Eu queria ler com você ali também no capítulo 4, verso 34. Vamos ler até o 37, abra comigo lá por gentileza. Daniel 4, 34, não fecha a tua Bíblia. Diz assim o verso 34: mas ao fim daqueles dias, eu, Nabucodonosor, levantei os olhos ao céu, e tornou-me a vir o meu entendimento, e eu bendisse o Altíssimo, e louvei e glorifiquei ao que vive para sempre, cujo domínio é um domínio sempiterno, e cujo reino é de geração em geração. Todos os moradores da terra são reputados em nada, segundo a sua vontade ele opera no exército do céu, e nos moradores da terra. Não há quem possa deter a mão, nem lhe dizer: que fazes? No mesmo tempo me tornou a vir meu entendimento, e para a dignidade do meu reino tornou-me a vir a minha majestade e o meu resplendor. Buscaram meus conselheiros e os meus grandes, e fui restabelecido no meu reino, e a minha glória foi aumentada. Agora, pois, eu, Nabucodonosor, louvo, exalto e glorifico ao Rei do Céu, porque todas as suas obras são verdade e os seus caminhos justos, e pode humilhar aos que andam na soberba. Olha, irmãos, que maravilha.
Olha o que aconteceu com esse camarada. Andou com um animal, andou durante 7 anos rastejando sobre a terra. Deus fez com que ele fosse humilhado, sim, já que ele não quis se humilhar perante Deus. E agora, depois de 7 anos, ele reconhece quem é o Deus o Todo-Poderoso. Depois da lição que esse homem aprendeu, o que todos devemos saber. Ninguém pode perguntar para Deus: Deus, o que é que você faz? No sentido de questionar a Deus, porque Deus tudo sabe, tudo controla. Mas muitas das vezes, irmãos, nós, jovens, eu me coloco nessa posição. Nós estamos perguntando ainda as coisas para Deus, questionando Deus. Deus, o que tu fazes? Verdade é, irmãos, que você não precisa perguntar nada para Deus. Deus já te disse tudo. Tudo já está escrito aqui. Tudo que você precisa saber está escrito aqui. Às vezes você passa por dificuldade. Ah, pastor, você não sabe como é que é lá em casa. E às vezes você fica questionando para Deus: Deus, por que, que meus pais são assim? Por que isso? Por que aquilo? Você não precisa perguntar para Deus. Você precisa apenas adorar e saber quem Ele é. Que Ele é o Deus Todo-Poderoso. E eu fico pensando se talvez Belsazar tivesse feito como fez Nabucodonosor, seu predecessor, talvez ele seria salvo. Eu fico pensando que muitos jovens que poderiam ter sido salvos, tivessem feito como fez seus pais servindo a Deus, seriam salvos. Jovem, honra teu pai e tua mãe. Honra. Honra. Independente, irmãos. Quem é teu pai, quem é tua mãe? Você não precisa ser condizente ao erro. Talvez você fale: meu pai tem erro, minha mãe tem erro. Você não precisa ser condizente. Você pode ser condizente, irmãos, aquilo que é relevante à honra. Mas honre ele. A Bíblia fala que o primeiro mandamento com promessa é: honra teu pai e a tua mãe, para que seus dias sejam prolongados na terra. Me lembrei de uma história aqui, irmãos. Presta atenção em mim. Um jovem que eu conheci, ele foi para Santa Catarina morar. E de repente, numa noite, ele falou: eu vou para a balada. A sua mãe falou: filho, não vai, fica comigo. Não, mãe, eu vou. Não vai, fica comigo. Não, mãe, é, nós vamos e é tranquilo. Não, a cidade é muito longe, filho, fica. Não, mãe, eu vou. Não vai, filho. Vou. E ele foi. A mãe dele recebe um telefonema às 6 horas da manhã. E nesse telefonema ligaram: a senhora é mãe de fulano de tal? Sim, eu sou. Seu filho sofreu um acidente e ele está morto. Sabe o que eu quero dizer com isso? Quando você desonra teu pai e tua mãe, é o que acontece, o que aconteceu lá em Santa Maria. Onde aqueles que foram curtir aquela festa rock, não sei o que que era, desobedeceram o pai e a mãe, desonraram. Não digo nem desobedecer, irmãos, porque esse menino ele já era maior de idade. Talvez você ache: ah, eu já sou dono do meu nariz. Quero dizer que enquanto você comer embaixo do teto do seu pai e da sua mãe, enquanto você é alimentado por eles, você não é dono do teu nariz. Ainda que é pagado e bonitinho, mas ainda quem te sustenta e lava a tua cueca é teu pai e tua mãe. Irmãos, vamos crescer. É tempo de crescer, é tempo de crescimento. Você veio aqui para ser excelente. Tem jovens que estão aqui, irmãos, estão com dúvida ainda que se vão se batizar ou não. Estava conversando com o Ricardo, menino da igreja lá, ele falou: pastor, sou o primeiro, eu quero descer as águas, eu quero, chega. Já vivi muita loucura nesse mundo, eu preciso de Jesus, eu preciso ser transformado. E eu penso que talvez muitos tivessem feito como seus pais, seus avós mandaram, muitos estariam salvos. Jovem, Deus te escolheu para ser salvo. Não perca a tua salvação por nada. Seja como Daniel, por isso que eu perguntei no começo, quem leu Daniel, leia a história de Daniel. Seja um jovem excelente. Pastor Irã disse na sua mensagem que hoje um jovem de 16 anos nos dias atuais pode ter intelectos para desenvolver maiores coisas do que Platão. E eu fiquei tão feliz, irmãos, ao ouvir isso. Eu falei: nossa, que maravilhoso isso. Quem tem 16 anos aqui, levanta a sua mão. Quem tem 15? 14? Irmãos, fique imaginando, irmãos, um jovem de 16 anos pode ter uma mente brilhante. E não olhe para os carecas, tá, irmãos? Não é essa mente brilhante que eu estou falando. Pastor, desculpa aí. Pastor tem a mente brilhante, ó. Mas eu fico pensando, irmãos, como o pastor falou, 16 anos, mas tem uns ainda que você vai ver durante a tarde o camarada está soltando raio. Irmão, 16 anos já era para estar fazendo um monte de coisa. Eu comecei a trabalhar com 12 anos, irmãos, no lixão, não tenho vergonha de falar.
entrei no supermercado de sacoleiro. Tudo bem que trabalhei um mês lá só para comprar o videogame e sair, mas olha eu contando meu pecado. Trabalhei um mês, ganhei, ficava o dia inteiro jogando videogame. Cheguei em casa, minha mãe chegou em casa um dia, descobriu depois de uma semana. Apanhei até pela ouvida, irmãos. Minha mãe puxou minha orelha e chegou a arrancar até sangue da orelha. Mas eu fico pensando, irmãos, 16 anos, quantas coisas pode fazer? Fiquei feliz por isso, fiquei tão feliz vir nesse retiro, ouvir mensagem maravilhosa. Mas do outro lado, irmãos, me deixa triste. Quando um culto tão maravilhoso como o dessa manhã, que o pastor Irã estava aqui, o apóstolo, a apóstola Sônia, o pastor Negrão estava aqui, e muitas perguntas ainda é, irmãos, acerca de tatuagem. Ainda Deus tem que colocar no esboço do pastor Irã acerca de tatuagem. Pessoas que ainda estão inclinadas, irmãos. Estão na igreja, mas estão inclinados no mundo. Eu estou falando de crente velho. Ainda vem perguntas como piercing. Irmão, para. Você devia perguntar para o apóstolo como é que se abre uma igreja. Você devia perguntar coisas que vai muito mais além. Eu queria ouvir perguntas sobre essa. Estava ali na expectativa. Foi tão maravilhoso. O pessoal que preparou, a Bruno, o pessoal, a Gi, fizeram ali parecido com quem, irmãos? Muito gostoso. Mas as perguntas você poderia ter ido além. Ainda perguntinha de namoro, sexo. Ah, para, irmãos. Para. Para com isso. É tempo de a gente parar. Faz 11 anos, irmãos, que eu estou em Cristo. Eu ouço essas mesmas perguntas. E aí você me fala, pastor, mas tem pessoas que estão novas na fé. Era para você que está mais antigo ensinar essa pessoa. Eu queria ouvir perguntas aqui. Apóstolo, como é que faz para abrir tanta igreja assim? Eu queria ouvir perguntas para o apóstolo, como que eu faço para ser um missionário? Eu ouvi algumas perguntas inteligentes, estou falando aqui. E não fique triste você também que fez essas perguntas, irmãos. Apenas eu estou falando que nós precisamos crescer. A Bíblia fala que nós precisamos crescer, parar de ser meninos. Parar de ser meninos. Meninos, irmãos, ficam jogando futebol. Homens não. Aí você fala, pastor, eu tenho 16 anos, eu sou um menino. Mas com 16 anos, irmãos, 14, 16 anos, Daniel já estava fazendo coisas que você nem imagina. Como nós lemos aqui, mas vai muito mais além do que a história diz. Quando muitos eram para estar indo além, ganhar almas. Quando muitos eram para estar perguntando, pastor, como eu deixo uma igreja lotada? Como ser como Daniel, que era cheio do Espírito Santo? Como ser como Daniel, com espírito excelente? Como ser como Daniel, cheio de conhecimento, de entendimento? Como ser como Daniel, sem defeitos? Como ser o intérprete de sonhos e tirador de dúvidas? Como ser como Daniel? Eram essas perguntas que você tinha que fazer. Mas as perguntas vinham, ah, pastor, namorar menino com menina é certo? Ah, irmão, pelo amor. Para. É tempo de pararmos, é tempo de crescermos. É tempo de nós, irmãos, rasgar nossas vestes e falar, Deus, eu preciso do Senhor, faz em mim o que você quiser. Faz em mim o que você quiser. E eu tinha muitas coisas para falar, mas já me levantaram uma plaquinha de 10 minutos ali. E eu queria então concluir, irmãos, dizendo que Deus continua com a sua balança, que nunca vai falhar. Apesar, irmãos, de cada um de nós, Deus vai vir com a sua balança. Vamos ter que prestar conta das verdades que falamos hoje e também das mentiras. Devemos tentar a cada dia ser justos e verdadeiros como uma balança abençoada. Não vamos se sentar à mesa com os escarnecedores, correndo o risco de colocar vinho em demasia nesses vasos de ouro que somos nós. Esses vasos somos nós. Deus te colheu para ser um vaso sagrado, irmãos. Cuide de você mesmo. Cuide de si próprio. Meninas, não deixe com que o teu namoro seja igual um namoro pior do que do mundo. Você é uma mulher preciosa para Deus. Você é esse vaso qual a Bíblia menciona que era sagrado. Você vai morar no céu. Não vamos fazer como esse rei. Não vamos ser idólatras. E como eu falei, idolatria não é somente imagem de escultura. Mas vamos aprender que a humildade nos leva para perto de Deus. E o exaltado faz acontecer como aconteceu com o rei.
Não vamos esquecer a história que foi ensinada, irmãos, no retiro, como eu falei. Quarta-feira é dia de você fazer uma retrospectiva do que aconteceu aqui nesses dias. Quinta é dia de você lembrar do que aconteceu aqui. Todos os dias é dia de você lembrar, irmãos. Quando for para a igreja, vai sedento. E eu sei que você sai daqui, irmãos, como um foguete, eu sei disso. O pessoal sai do retiro, quem não vai parece que está em outro mundo. E o pessoal que sai do retiro sai tudo babando azeite, eu louvo a Deus por isso. Mas que esse azeite, irmãos, perdure para o resto da tua vida. Venha passar, irmãos, do outro retiro, em nome de Jesus. Por isso, não esqueça o que aconteceu nesses dias. Deus escolhe você hoje, jovem. Deus escolhe você hoje para ter as qualidades que tinha sobre Daniel. Mas para isso vai depender de uma postura sua. Talvez vai depender de uma postura sua. Eu fui preparar essa mensagem, irmãos, eu mudei um monte de vezes. Eu tinha colocado lá que sexo, não importa se você está namorando 1 ano, 10 anos, no namoro é errado. E às vezes nós como pastores, irmãos, às vezes a ovelha vem e a gente quer ficar enrolando uma resposta, mas a resposta para o pecado é uma só, inferno. E às vezes vem o camarada falando, ah, pastor, isso e aquilo, e às vezes a gente quer enfeitar, irmãos, o pavão. Mas saiba que o pavão, ele é todo bonito nas suas penas, mas seus pés são sujos. E assim tem pessoas que estão toda bonitinha por fora, mas está suja. E às vezes nós somos assim, nós queremos, filho, normal e tal. Não é. A Bíblia não me dá nenhum respaldo a não dizer que é inferno, que o pecado é inferno. A Bíblia não me dá outro respaldo. O respaldo que a Bíblia me dá é só condenação eterna. Mas Ele deixou também a sua graça. E eu creio que você veio aqui para buscar da graça de Deus. Eu creio que você veio aqui porque você almeja a graça de Deus. Eu creio que você veio aqui porque você almeja ser uma pessoa excelente. Eu creio que você veio aqui porque você almeja, quando chegar em casa, ser um filho excelente. Talvez você, casado, ser um esposo excelente, uma esposa excelente, um aluno excelente. E eu queria convidar você a prostrar o teu semblante nesse momento. Eu louvo a Deus porque fiquei sabendo que 23 pessoas entregaram a sua vida a Jesus. Mas eu queria fazer um apelo para você que entregou a vida a Jesus. Descer as águas. Não pense, não fique em dúvida acerca disso. Satanás coloca dúvida sobre teu coração, mas Deus almeja ter você por completo. Talvez você pense, pastor, mas eu ainda não estou preparado, entreguei minha vida a Jesus agora. Eu digo para você que batismo não é preparação. Batismo é crer. Jesus falou, quem crer e for batizado será salvo. Não tem como você e eu sermos imperfeitos, se preparar para aquele que é perfeito, Jesus Cristo. Não queira se preparar, você que é imperfeito, para Jesus que é perfeito. Não pense duas vezes e desça as águas. Esse é meu apelo para você. Desça as águas. A Bíblia fala de um homem chamado Saulo de Tarso. Estava indo a caminho a Damasco, no capítulo 9 de Atos. E diz que esse homem, passado 3 dias, ele desceu as águas. A Bíblia conta de uma mulher chamada Lídia, que ouviu do Evangelho e toda a sua casa foi batizada. A Bíblia fala de um carcereiro, aonde prendeu Paulo e Silas. A Bíblia fala que esse carcereiro, naquela mesma noite, quando desataram as algemas de Paulo e Silas, naquela mesma noite a sua casa encontrou salvação e toda a sua família foi batizada. A Bíblia mostra que não precisa fazer um curso teológico para ser batizado. A Bíblia mostra, irmãos, que não preciso me preparar para ser batizado. Eu preciso apenas crer que Jesus Cristo vive eternamente. Que Ele morreu e ressuscitou dentre os mortos. Apenas isso. Por isso eu quero convidar você que levantou a sua mão, entregou a sua vida a Jesus, a descer as águas. Eu quero fazer esse apelo a você. Eu queria que levantasse a mão. Quem vai descer as águas amanhã? Quantos estão aqui? Olha quanta gente. Glória a Deus. Você que ainda está na dúvida, a dúvida é do capiroto, não é de Deus. Saia da dúvida. Saia da dúvida. Pastor, mas ainda eu fumo um bag. Não tem problema, o batismo é para você também. Pastor, mas ainda eu tomo um gole, o batismo é para você. Se aí descer essas águas, eu tenho certeza que você nunca mais vai ter vontade de beber essas coisas, nem de fumar.
Se lance, vai além com Cristo. E Deus mudará a sua história. Feche teus olhos, Deus. Em nome de Jesus. Pai, não queremos ser achado pesado na balança. Mas no teu santo nome, Senhor. Levante aqui jovens que façam a diferença como foi Daniel. Quando muitos estavam ali e não sabiam interpretar, meu Pai, o que significava Mene Mene Tekel Farsim. Quando muitos daqueles que eram, meu Pai, adivinhadores, muitos daqueles que eram magos, muitos daqueles irmãos que estavam ali, meu Pai, não conseguiram, a Tua palavra diz que então a rainha entrou sobre a sala e falou: existe um que tem o Espírito dos deuses, e esse é Daniel, o qual o seu avô Belsazar, Nabucodonosor, chamou. Um homem, meu Pai, o qual jovem ainda tinha o Espírito excelente, e Deus nos ajuda, nos capacita. A Tua palavra diz em Tiago 1:5, se algum de vós necessita de sabedoria, peça a Deus, e nós estamos te pedindo. Dê sabedoria aos nossos jovens. Dê sabedoria, meu Pai, porque a Tua palavra diz que a todos o Senhor vos dá, deliberalmente. O Senhor não peça a ninguém. Mas Deus, se porventura existe alguém ainda aqui que está, meu Pai, no pecado crônico, que ainda se encontra no erro, que ainda não teve encontro com o Senhor, Deus, em nome de Jesus, meu Pai, que essa pessoa venha ter um encontro, meu Pai, antes de terminar esse retiro. Em nome de Jesus, meu Pai, que o Senhor possa fazer aqui, meu Pai, como eu já falei, filhos excelentes, que o Senhor possa levantar em nosso meio pastores excelentes, missionários excelentes, evangelistas excelentes, que o Senhor possa levantar jovens cheios do Espírito Santo. Em nome de Jesus, em teu santo nome nós oramos, Pai, e nós te agradecemos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, em nome de Jesus. Amém.